Deixa aquele like se você ainda não me conhece. Prazer, eu sou a Paula Letícia Top. Seja bem-vinda a mais um vídeo aqui nesse canal. E cara, é o seguinte, gente. Eu tô montando meu setup game, porque eu amo jogar, gente. Principalmente nas horas vagas, tem uma coisa que eu gosto de fazer. É sentar e jogar, principalmente mobile. E aí eu tava precisando muito de um headset, porque eu preciso, às vezes, ouvir e falar ao mesmo tempo, né? Tá também no computador, quero gravar um vídeo e quero narrar. E eu falei, vamos resolver um problema com o sol, vamos comprar um headset. E fui nas lojas, dei uma olhada e só achava uns headsets assim, acima de 100 reais. E eu precisava de algo que fosse abaixo desse valor. E de repente eu me deparei com esse aqui, ó. O G4 da Rompson, que não é o modelo atual, tá? Já tem outros modelos atuais, mas o valor me chamou muito a atenção e eu resolvi testar. Lá na loja botei lá no vidinho e para minha surpresa achei ele muito confortável. Tem um problema que eu tenho sério com fones de ouvido, headset, é que me aperta as minhas orelhas, ó, nos brincos e dói. Então eu queria uma coisa muito confortável e que não fosse tão caro. E eu achei, assim, para minha surpresa, esse G4, que vende também nas lojas americanas, mais ou menos nessa faixa de preço. E gostei muito, tá? Ele tá falando aqui atrás que tem um design ergonômico. Sim, tem. Acolchoamento de couro. Não acredito que seja couro, né? É imitação de couro. Por esse valor, não é couro mesmo. Ainda bem, porque eu também não compraria algo de couro, né? Porque eu não quero fazer mal nenhum animalzinho. Iluminação de LED, tem uma iluminação de LED e é muito bonita. E tem um microfone integrado. E agora vamos fazer um review dele rapidinho para vocês saberem mais, né? Se ele é bom ou se ele não é. Esse é o fone, ó. Ele tem essa parte aqui que se adapta muito bem à cabeça. Tem essas hastes aqui que eu achei muito resistente. O fone em si eu achei muito resistente pro valor dele. Realmente é um bom headset, né? Tô falando de fone, mas o nome é headset. E ó, ele é muito confortável, muito confortável. Tem essas luzinhas de LED que fica mudando de cor, que deixa aí, né, um ar muito mais bonitinho, moderninho, do jeitinho que a gente gosta, ó. Eu gostei muito do LED e é bem forte. E tem o microfone dele. O microfone, gente, não é o melhor microfone do mundo, tá? Ele é um microfone aí que capta um pouco ao seu redor. E não dá pra baixar muito, muito o... Esqueci o nome do negocinho que você diminui o ganho pra poder captar mais o que tá perto, né? Não dá pra baixar muito, porque como ele não é muito à frente na boca, se você abaixar demais, tirar demais esse ganho, ele fica aí meio baixinho, né? E é preciso configurar esse fone no computador para que o áudio também fique alto. Então, quando eu cheguei em casa, que eu pluguei, eu já fiquei meio assustada. Falei, peraí, tá baixo? Não, tá? É porque tem que configurar aí o computador para ele ficar. Mas também não é um áudio tão alto, mas é um áudio com qualidade. Isso é muito importante, porque a gente precisa saber, muitas das vezes, o som, sabe, de que lado que tá. Então, é muito, muito, muito bom o áudio dele e essa parte também funciona. Porém, não é alto. Quem gosta aí de headset alto, tipo eu aqui, ó, ele não é muito alto, mas é um bom headset, principalmente pelo valor. Vou mostrar agora para você o microfone dele, tá? Para você saber do que eu tô falando. Mas antes da gente fazer o comparativo do som,
Eu já vou te avisar que eu deixei aqui embaixo na descrição um link para se você quiser adquirir, se você se interessar e não ficar perdendo tempo, não ficar procurando aí. Aqui já está um link com o quadro dentro desse valor, tá? Por menos de 100 reais. Então pode ficar tranquilo que vai estar aqui embaixo na descrição. Então, galera, é o seguinte, esse é o som do meu telefone, esse é o áudio do meu telefone, eu tô gravando pelo telefone. E para você poder usar o headset ou qualquer headset com o seu telefone, você precisa dessa pecinha aqui, ó, tá? Que ele vai fazer essa adaptação, ó. É essa pecinha aqui que você precisa para ele poder fazer essa adaptação e você conectar o teu headset aqui direto no telefone. No computador não precisa, mas no caso aqui precisa. Em alguns notebooks também vai precisar dessa pecinha aqui, tá? Mas essa pecinha aqui é bem baratinha e você consegue comprar ela no AliExpress, Mercado Livre ou numa loja de informática da sua cidade. Compre pelo AliExpress já antes de comprar teu fone, porque é bem baratinho mesmo, R$2, R$3 lá. Então agora estamos com o áudio do headset. E olha a diferença que já dá, tá vendo? Não é o microfone mais topzera que tu vai encontrar no mercado, nem o headset mais topzera. Porém, é um bom headset, tá? É um bom microfone, a qualidade de áudio dele vale a pena. Principalmente se você não quer investir muito dinheiro em headset agora. Eu tô preferindo gastar dinheiro montando setup. Então, o headset faz parte, mas não é minha prioridade no momento. Eu só precisava, né, de uma coisa aí, mais ou menos para agora. Vale também te falar que se tu tem uma criança em casa, né? Eu, no caso, tenho duas. Sei bem como é que é. Criança que gosta de game, mas é o quê? Destrói as coisas? Porque, olha, se tem uma coisa que meu filho já destruiu, foi fone, tá? Fone e teclado. É uma coisa que ele não tem jeito. Ele destrói, que ele joga e tal. Gasta muito. Então, com certeza, eu pretendo estar adquirindo mais um desse aqui para ele, porque realmente eu gostei, ele também gostou, é confortável. Então, super indico para você que quer presentear aí uma criança também. Vai valer a pena, tanto para adulto quanto para criança, tá? Vale super a pena, é um bom fone, é um bom investimento e é um bom preço. Cara, tu já usou esse fone da Rompson? Já teve a oportunidade de experimentar? Comenta aqui embaixo, deixa teu feedback também, vai ser super útil para a galera que está pesquisando sobre esse equipamento, porque olha, eu já procurei várias coisas sobre ele aqui na internet e não encontrei, foi por isso que até resolvi fazer esse review aqui, porque eu achei o preço muito joia. E me diz aqui também a tua experiência com headset, dê sugestões, que vai ser super válido. É isso aí, um super beijo, até a próxima, tchau, fui, mas eu volto, hein?